eu vou apresentar para vocês o meu Ford Galaxy 500 V8 1979. Escolhi o Galaxy 500 porque eu desde pequeno sempre gostei de jeeps, carros antigos, principalmente carros musculosos, carros fortes, de ferro, metal, durável e com motor V8. O meu sonho inicial sempre foi um Mustang, eu sempre tive vontade e ainda tenho vontade de ter um Mustang, mas infelizmente como as oportunidades da vida ainda não me permitiram conquistar esse sonho, eu decidi que eu poderia realizá-lo de uma forma diferente, pois existem outras opções de carros bem bacanas nacionais V8. De início a minha ideia era comprar um Maverick, mas ainda assim o Maverick também estava um pouco fora do meu poder aquisitivo quando eu fui adquirir o veículo, então acabou que eu tive que analisar as opções que eu teria de carro com o motor V8 nacional, que seria o Maverick, os Dodge Dart e Charger e a linha Galaxy Landau. E como eu sempre gostei muito de Ford, acho carros muito bem construídos, muito bonitos, e o motor 302 é um dos melhores motores no Brasil, eu acredito que seja o mais conhecido como motor legal para você comprar, trabalhar, se você quiser tirar a performance dele, você tira, se você quiser deixar ele bom de andar na rua, você deixa. A melhor opção seria um Galaxy ou um Landau. E como também sempre gostei desse tipo de carro, principalmente por o Galaxy ser considerado até hoje um dos melhores veículos fabricados no Brasil, foi a opção que eu escolhi. Bom, quando eu comprei o carro, ele estava íntegro, porém tinha vários detalhes a serem feitos. O motor funcionava, mas tinha bastante coisa errada no motor. Parte de funilaria, ele tinha bastante podre embaixo das portas. O porta-mala, mesmo fechado, você simplesmente conseguia olhar dentro do porta-mala devido ao tamanho do buraco de ferrugem que tinha. A sustentação da parte inferior do vidro traseiro. Sinceramente, eu não sei nem como o vidro não tinha cedido antes. Somente quando eu parei para fazer funilaria nele que eu percebi quão podre estava aquela região ali. Tirando o serviço de funilaria e pintura, todo o restante da mecânica e reparo foi tudo feito por mim lá na oficina. Hoje, o carro está com a funilaria feita, a pintura feita. O vinil eu optei em não tirar na restauração, porque se trata de um vinil original de época. Embora na plaqueta o meu carro não tenha saído da concessionária originalmente com vinil, algum dono antigamente optou e comprou esse vinil original e colocou nele. Hoje em dia não encontra mais esse tipo de vinil, então eu optei em deixar ele e não restaurar a parte do vinil. Pneus, são 4 pneus novos na medida 225/70/15. Fiz umas mudanças na roda, tirei a calota original, fiz um upgrade melhorando um pouco o visual das rodas. Escapamento refiz todo o sistema, ele está com o sistema dimensionado, fluxo cruzado. Suspensão foi completamente refeita, eu aproveitei apenas os braços da suspensão original, fiz um embuchamento novo em um material MOPU, é um com graxa grafitada e molibdênio, deixando o desempenho do carro muito mais firme nas curvas, porém sem prejudicar de forma alguma o conforto. Amortecedores novos, calça de mola novos, batentes novos, foi tudo refeito. A parte de câmbio e diferencial estão muito bem conservadas, foi questão de abrir, trocar reparo, juntas, vedações, fazer um ajuste de rolamento, trocar o rolamento, claro, fazer um ajuste de rolamento, trocar as vedações e instalar um óleo novo. Mas foi todo revisado o sistema de câmbio e diferencial, bem como o sistema de freios. O cilindro mestre, quando veio, funcionava bem o freio dele, teve um tempo que deu vazamento, troquei. Instalei o cilindro mestre novo, troquei o óleo de freio, regulei bem o freio e parte de freio também está impecável de se usar.
bastante tempo com o carro do jeito que o motor veio, porém ele tinha diversos, vamos dizer assim, quem mexeu antes não fez nada como deveria. Só para vocês terem uma ideia, o motor acabou fritando os quatro pistões do lado direito do motor, porque a junta de cabeçote estava montada errada, prejudicando totalmente o sistema de arrefecimento do lado direito, dos pistões direitos do motor. Acabou torrando mais o último pistão, que acabou quebrando inclusive a saia, de tanto que aqueceu. Mas além disso, o motor já havia sido feito, e muito mal feito por sinal, pois quem mexeu usou um pistão do modelo anterior de Galaxy, que tem um formato totalmente diferente ali na parte superior dele, e os outros sete pistões utilizou o pistão original do motor do meu carro, ou seja, desbalanceando completamente o conjunto. Eu fiz completamente o motor dele, aproveitei apenas o bloco dos mancais, foi trocado os prisioneiros, parafusos de biela, prisioneiro de cabeçote, tudo por prisioneiro de altíssima qualidade, utilizado principalmente em carros de pista. Foi feito retífica completa de cilindros, de virabrequim, biela, trocado anel, trocado pistão, tudo novo, com peças de primeiríssima qualidade. Substituído coletor de admissão, foi instalado um coletor para quadrijet, foi substituído comando, foi colocado um comando com levante mais alto, um pouco mais bravo. Carburador quadrijet novo na caixa, não foi comprado usado. Enfim, waterneck, radiador foi feito novo, aquela polia viscosa também nova, a hélice foi recuperada, né, de metal, não estava estragada, estava bem íntegra, não estava torta, empenada, nada, foi só dar uma lixadinha, uma pintura para dar um acabamento melhor. Sistema de ignição também, eu fiz sistema de ignição novo, instalei uma bobina moderna, dessas bobinas plásticas de alta voltagem, vela nova, cabo novo. Como o distribuidor já é de ignição eletrônica, então não foi necessário fazer esse upgrade de platinado para distribuição eletrônica, porque já é eletrônico. O interior, eu comprei ele em bom estado de conservação. Inclusive, quando eu fui reformar o carro, fazer a funilaria, fui bem criterioso e detalhista na hora de desmontar todas as partes do interior e frisos externos, para não haver qualquer tipo de perda ou dano durante o serviço de funilaria. E durante essa desmontagem, eu pude ver que os forros ainda são originais, o banco, a forração ainda é original. Tem inclusive colado no banco, nas soleiras da porta, e tem as etiquetinhas originais da concessionária, a etiqueta original de fábrica. No banco tem a etiqueta de fábrica costurada lá, tá até amarelinho o papel de tão velho que tá. Então essa parte aí eu fui, vamos dizer assim, sortudo. Tá bem íntegra e bem original.